Benjamin, papai. Benjamin, papai, cadê? Benjamin, papai. Cadê a minha de papai? Cadê a minha de papai? Cadê papai? Cadê papai? Aí pessoal, o cabeça da minha fêmea falando também, ó. Cadê papai? Cadê papai? Cadê papai? Ela aprendeu com esse aqui, pessoal. Ele falando direto, o macho, ó. Ela tá aprendendo a falar com ele, ó. Cadê papai? Mas ela é linda, ó. E é mansinha, viu? Ó. Cadê papai? Ó, eu pegando aqui na cabecinha dela, ó. Cadê papai? Fala aí. Fala aí. Cadê papai? Olha lá, ó. Aqui é o macho. Ele fala. Cadê o menino de papai? Cadê padrinho? Cadê o padrinho, hein? Ele chama padrinho. Cadê o padrinho? Cadê padrinho? Cadê o padrinho? Cadê padrinho? Cadê o menino de papai? Olha aí, ela tá aprendendo a falar com ele. A fêmea tem a cabeça como se fosse cinza. O macho é vermelho. Cadê o menino de papai? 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 Tá envergonhado, sem querer falar. Ela tava falando nesse tanto. Casalzinho aí, ó. Casal de cabeça de ameixa, pessoal, aí, ó. Lindo. Tão casadinho já. Ela colocou ovo branco de fogo, mas não tava casada. Mas agora casaram. Vamos esperar entrar em postura de novo, né? Pra ver aí. Cadê o menino de papai? Ele fala, cadê o menino de papai? Chama padrinho. Cadê padrinho? Ó, a fêmea lá, ó. Eu vou plantar. Cadê o menino de papai? Tá só de cabeça da mexa, pessoal. Lindo aí, ó. Só mostrando como é que eles estão aí. A fêmea já tá começando a falar, aprendendo com ele aí, ó. Uma ave exótica muito linda, ó. Boa tarde a todos.